sou dessa porra. Fala galera, firmeza, Chapax aqui trazendo mais vídeo. Bom galera, mais um episódio aqui do Vida Real. Então vou deixando seu like pra fortalecer e compartilha com seus amigos, beleza galera? Mano, metinha de 6 mil likes aqui nesse vídeo, fechou mano? E também vai lá e me segue no Instagram e no Twitter, fechou? Ambos as redes sociais são Oficial Chapax, ou então link aqui na descrição, vai lá e me segue, beleza mano? Cara, deixa eu partir lá pra oficina de moto, mano, que eu tenho que fazer uns trampinhos lá, tá ligado? Naquele pique, velho. Para que ver se vem alguma coisa aqui, né tio? Ó, tá tranquilo ali, hein, mano. Cê é louco, parça. Eu preciso mexer no turbo dessa moto aqui, tá ligado, mano? Pra deixar ela um pouquinho mais forte, mano. Vamos, tio. Atravessa aí que eu tenho que passar logo, vacilão. Vamos, vamos. Mano, isso aí é uma Z1000 turbo. Ô, parceiro, isso aqui é uma Z1000 turbo sim, mano. Mas, nossa, essa motinha sua é braba, hein, velho. Ô, cê é louco, mano. Nunca tinha visto uma Z1000 turbo. Sério, louco, mano? Eu louco. O bagulho é tranquilo, mano. Só uma turbininha de leves ali, tá ligado? Pô, muito louco. Quer dar umas puxadinhas? Dá aquela esticada pra ver? Ah, bora. Ver? Até o próximo semáforo aí? Então vamos. Demorou então, ó. No 3, hein, mano, ó. Vou colocar aqui pra trás também. 1, 2, 3. Ah, ladrão. Aqui é Z1000, tiozão. Não aguenta não, parça. Olha como o bagulho voa, mano. Você é louco, tiozão. Ah, esses caras que vêem uma Z1000 aí, mano, acho que pode dar pau em nós, tá ligado? Fih, o bagulho aqui com nós já é outro nível, entendeu? Pra ser uma fábrica, o bagulho tava foda, mano. Cadê o parça aí? Será que ele vai vir, mano? Ixi, até despistei ele, mano. Você é louco. Cara, onde você fez isso daí, mano? Pelo amor de Deus. Ô, mano, tem uma oficina, cara. Eu fiz lá na minha oficina mesmo, mano. Eu mexo com motos originais e preparadas, entendeu? Dá pra fazer nessa barracuda aqui? Na minha? Vamos fazer o seguinte. Vamos parar ali na frente. Eu dou uma analisada nela e eu te falo, pode pá? Ah, vamos só aí. Só ser uma fábrica, a gente para ali no cantinho, debaixo da árvore ali, mais tranquilo, mano. Ô, claro, mas bonito essa barracuda aí, tiozão. Brabo, hein? É barracudas aí ou qual que é? É barracuda, né? É a barracuda. É. Tem dois modelos da CB1000 aqui, mas eu preferi a barracuda porque é mais bonita também, crer. Né? Barracuda é aquela que os caras falam que é da Capitão América, não é? Ou não? Não, não. A Capitão América é a tricolor. A tricolor? Pode pá, mano. Chega aí. Parar aqui, galera. Vai que a gente consegue um cliente aí, né, mano? E o cara tem dinheiro, né, mano? Deixa eu dar um grau nessa moto aí, ó. Dá uma olhadinha na minha ali pra você ver a turbina ali no canto, ó. Eu vi. Eu tava vendo na rua, mano. É que brabo isso aqui, tiozão. Ô! Desculpa de ser deselegante, mano, mas como você chama, parça? É Bigorna. Bigorna. De Bigorna, só pode, chama. Pode parar, Bigorna. Meu nome é Chapax, hein, mano. Deixa eu ver aqui. Ó, motorzão bravo da Honda. Bom, cara, isso aqui dá pra nós fazer um trampinho da hora, mano. Vou te falar, turbina não sei se eu consigo colocar nesse motor, que eu nunca mexi nesse motor, né, mano? Mas dá pra mim fazer tipo um trampinho de mexer no cabeçote aqui, um pistãozinho diferenciado. Mexer na parte de ignição dela, dá pra fazer um bagulho pra andar bem, hein, mano. Dá pra ficar legalzinho. Ah, tá bom. Tá da hora. De preço, né? É, mano, vamos fazer o seguinte, parça. Faz o seguinte, monta na sua moto aí, vamos lá pra minha oficina, velho. Aí eu vou conversar com o meu funcionário lá que ele consegue fazer uns bagulho da hora na sua moto aí. Pode pá? Pode pá, mano. Demorou então, mano. Vambora, velho. Vai na frente aí, né? Deixa eu pegar a braba aqui, tiozão. Essa CB1000 aqui é chave demais, mano. Você é louco, parça. Imagina como é daquela ali, galera. O bagulho ia ser monstro, hein, tio. Só que na moral, eu prefiro Z1000, velho. Eu acho ela mais chave, mano. Vou passar aqui no vermelho mesmo. Vambora, fião. Eu acho ela mais chave mesmo, a Z1000, cara. A CB1000 eu acho bonitona, mas tem aquele apelido de CG1000, né, mano? Os caras ficam zoando e tal. Você tá louco, fi. A Z1000 aqui ninguém baixa a cabeça, não, velho. O bagulho aqui, não é que eles veem o negócio vindo daquele jeito lá, eles acham que é fraquinha, entendeu? Mas lá que acelera, parça. O bagulho é outro nível, mano. Deixa eu ver se o cara tá indo aí. Tá chegando aí junto com nós. Já trocar ideia com o bunda ali, né, mano? Ver se ele faz um trampinho da hora nessa CB1000 aí, né, mano? Se consegue umas peças bacanas pra nós aí. Calma aí, opa, cortar aqui, senão a gente começa a bater nos bagulho, mano. Pera aí, calma. Aqui no cantinho aqui. Opa, tá tirando, filho. Ô bunda, o que você tá fazendo com a Maroc do velho aqui, tiozão? Ah, vim da Maroc, né, filho? Ô, mano, só que, ó, o velho nem sabe como que tá a Maroc dele ainda, hein, velho. É uma surpresa, pô. Tem eu sei, ele não tá por aqui não. Pode vir, parceiro, chega aí, mano. Entra aí. Ih, qual foi? Aquele maluco ali. É um cara que eu trombei na rua, mano. Ele quer fazer um trampinho na CB1000 dele, mano. Aí, aí, tá bom, aí, tá bom. Rapaz, como é que acompanha isso daí? Não tem nem como, né? É o seguinte, ô bunda, ele queria pôr turbo na CB1000 dele, só que eu não sei se dá pra pôr turbo nesse tipo de motor, entendeu, mano? Tem que ver. Aí que eu falei pra ele, que você consegue fazer um trampinho, mano, pra deixar mais forte sem turbo, né? Mexendo pistão, cabeçote. Ih, rapaz. O quê? Que aconteceu? É um probleminha, não temos as peças, hein? Tem que comprar. Você tá de sacanagem que não tem as peças aí, mano.
Sério, filho, ontem veio um cliente aqui e a gente teve que usar as peças. Nossa, mano, mas ó, você garante que consegue fazer o bagulho andar bem, mano? Não, consigo, pô. Pode ir pra então. Beleza, a gente vai lá comprar as peças, mano. Vamos agora, se der. Você tá com dinheiro aí? Eu tô. Então vamos fazer o seguinte, então, ô bunda, com a minha moto não bater como ir porque tá sem combustível, tá ligado? Precisa abastecer e tem que fazer a troca de óleo, mano. Eu não posso ficar andando muito, tá ligado? Moto turbo, né? Moto normal. Foda, dá não. Turbinada nesse, se não trocar o óleo no dia certo, dá mó B.O. Então faz o seguinte, bunda, pega a minha moto ali, mano, coloca no elevador, troca o óleo pra mim, troca o filtro, deixa o bagulho no esquema, né, mano? Que eu vou lá buscar essas peças com ele. Beleza, vai lá então. Pode parar, eu vou pegar a mochila ali, ó. Pega lá pra minha mochila, põe aqui nas minhas costas, mano, faz um favor. Pera aí. As peças é pouca, né, mano? É só os pistão, esses negócios é pra carregar na mochila. É, vira de vira as mochilas. Coloca aí, coloca aí. Pronto, aí. Aí, mano, valeu, hein? Certo. Valeu, mano. Sobe aí o. Qual que é o seu nome mesmo? Bigorna, né? Igor, né? Bigorna, sobe aí, mano. Ei, pô, se pá, eu compro até sobrando aí, beleza? Pra deixar aqui de estoque. Ah, então pega o dinheiro lá na gaveta, lá que eu compro os bagulhos sobrando, mano. Segura aí, segura aí. Vai lá rapidão, hein, mano. Tô com pressa, velho. Cê é lugar, essa CB1000 aqui, que chave, mano, ó. Ah. Aí põe na mochila aí, ó, o dinheiro. Pronto, pronto. Colocou? Coloquei. Beleza, hein, ó. Dá um trato. Ó, se você vê o velho, mano, fala que essa maroca é de outra pessoa, mano. Pelo amor de Deus, mano. Não, não vem aqui não, relaxa. Ó, e eu tô de olho, hein. Essa maroca parece uma geladeira. Cor igual. É a cor, mano. A gente tá fazendo uma trollagem com meu pai, né, mano? Só que ele não viu a maroca ainda desse jeito. Ela tava originalzando. Eu fui lá, rebaixei, meti os rodão. Tem uma Amarok azul que rondava por aqui, igualzinho. É ela mesmo. Ah, ela? É ela. Eu tenho uma oficina de carro, mano. Aí eu peguei e dei uma zoada com meu pai, entendeu? Ah. Caramba, essa CBM aqui tá bonitona, hein, tio? Aí, ó. Gostosinha. Ela veio com guidão original, né, mano? Só que eu não curto muito o guidão original do CB1000 porque as manopras é meio grande. Pode crer. Não tenho dinheiro e troquei. Pode crer. Você colocou um escapamento em chave também, né, mano? É, comprei um G-Scarpe aí, mas só também já vou trocar em breve. Só esse retrovisor que você precisava meter um retrovisor da hora, hein? Eu tô indo comprar também. Eu tava indo comprar, na verdade. Aí trombei com você e preferi outra coisa, né? Pode crer. É, tá certo. Tem que mexer o motor, né, mano? Deixar o bagulho mais chave. Claro. Ô, mas vou te falar, mano. Até que tá andando bem, mano. Por ser originalzinha, né? Só com o kit escape. É que eu cuido dela, mano. É a única coisa que eu tenho que é minha. Então o resto tem que cuidar, né? Tá certo. Vou te falar um bagulho. Pode dar um grau aqui com ela, mano? Arrebenta. Você se garante segurar aí? Que é piloto. Então pode ir pra então. Garupa. Segura aí, que não é que você é mais Fabrício. Você vai ver o jeito que eu vou puxar essa criança aqui, velho. Com a minha CB1000 eu fico empinando direto, mano. Agora com uma CB1000 eu nunca tentei puxar, cara. Mas essa CB1000 ficou. Ai, meu Deus. Vai. Ó, eita! Você é louco, cheio de buraco aqui, parça. O que você ia falar da Z1000, mano? Não, mano, é que sua Z1000 ficou muito louca de branca e vermelha, porque poxa, eu só vi a Z1000 verde, tá ligado? Eu só vi a Z1000 então, verde. Mano, tem um pessoal aí que falou que não gostou, tá ligado? Mas eu pintei assim diferenciado por causa disso, mano. Era muito verde que você ia encontrar pra rua, tá ligado? Verde é mais comum que tudo, tá ligado? É, mano, ó, deixa eu virar aqui, esse pai é desse lado aqui que vende as peças, mano. Segura aí, ó. Olha aí. Nossa, ela vem. Ela, é tipo, essa moto ela é tão pesadinha que ela vem bem lenta, tá ligado? Depois ela dá um impacto pra trás, mano. O bagulho é deselegante, hein, mano. Você é louco, tio. Fiz um trampo aí na bengala dela também. Tá certo, mano, daquele jeito. Ó, se eu não me engano, cara, é nessa rua aqui que vende as peças. Se eu tiver enganado, se não for nessa, é na de baixo. Mas creio eu que é essa daqui, mano. Só esperar o semáforo vir pra gente poder ir, mano. Pegar essas pecinhas aí. Esse pistãozinho que eu ia colocar, né? Aqui é esse pistão de S-Head, tá ligado? Aí, vai andar com o grau do bagulho, ó. Você é louco, mano. O bagulho é daquele jeito, tio. Ó, deixa eu ver aqui. Ah, é aqui que vende aqui as peças, ó. Deixa eu parar aqui certinho. Nesse beco aqui, ó. Tem um cara que vende as peças lá no fundo, mano. Rapaz, negar o perigo. Não, aqui é tranquilo, mano. Só tem que ficar de olho pros lados, né, mano? Pode moscar não, mano. Chega aí. Passa a moto, tá? Ô, calma aí, tiozão. Ô, você tá louco, roubado de nós, filho? Calma. Sabe quem coçou, tio? Tá maluco, fião? Sabe quem coçou, mano? Tá tirando, velho. Não sabe quem tu é, não. Sobe aí, rapaz. Tá maluco, rapaz? Ó, é o seguinte, mano. Vou atrás de vocês, seus vacilão. Mano do céu, velho. Caralho, tiozão. Que você me trouxe, mano? Ô, mano, eu vim comprar as peças, velho. O cara vende as peças ali atrás, tiozão. Ô, esse cara não tá nem ligado quem que eu sou e quer roubar a moto de mim, parça. Mano do céu, velho. Vamos fazer o seguinte, vou pegar o celular aqui e vou dar um salve no bunda ali, mano. Pera aí, mano. Caralho, mano, deixa eu pegar o celular aqui, velho. Cadê, mano? Cadê, bunda? Tá chamando, velho. Era meu único bagulho, velho. Alô? Calma aí, mano, calma aí. Ô, bunda, tá me escutando aí, velho? Não, o Chapax não tá não, viu? Falou, ô, tchau. Ô, filho da mãe, velho. Deixa eu ligar aqui de novo. Aceite, velho. Alô? Ô, Suzé, você desliga na minha cara, eu vou demitir você até lá nas horas, viado.
Ah, fala, pô. Mano, é o quer? seguinte, velho. Eu vim aqui buscar as peças naquele local lá, tá ligado? Parou numa XT aqui e levou a moto, mano. Ah, não, tá de sacanagem comigo. Tô te falando, vem buscar nós aqui de Amarok, mano. Eu já até sei quem deve ser, mano. Você tem um contato do João aí, mano? Tenho, pô. Então, pode parar, olha aí que eu vou dar um salve nele. Chega aí. Beleza. Ô, peraí que o cara vai chegar aí, mano. Você é louco, os caras não sabem de quem que roubou, mano. Sabe por que eles pegou a moto, mano? Porque eles nunca viram essa moto rodando pra esse lado, entendeu? Pode ser, também nunca tinha. Ah, velho, eu tô nervoso, bicho. Não, mano, calma aí, tiozão. Calma aí, dá uma segurada aí. Só esperar o bunda chegar. Já ele chega aí com a Maroc, mano. Nós já resolve essa fita aí, tiozão. Vamos passar na delegacia, fazer o BO e depois vou atrás. Aí, bunda chegando aí, ó. Aí, meu irmão, aqui, ó. Aí, malandro. Aí, ó. Entra aí, ó, bunda. Entra aí, bunda não, bigorna, né? Deixa no jet, mano. Deixa no jet. Vai. Você é louco, mano. Subi aí. Cadê o seu, Bruno? Entrou? Entrei, pô. E aí, mano, como é que seguinte, foi isso aí, pô? Mano, parou aqui, tá ligado? Ali naquela loja que vende peça, na distribuidora ali, mano. Aí chegou do nada, chegou uma XT zona. Era azul ou vermelha, mano? Eu nem deu, mano, pra ver. Eu acho que era azul, sei lá. É, acho que era azul também, mano. Parou, já mandou passar a moto, que não sei o que, montou no bagulho e sumiu, tá ligado? Tô ligado, mano. Mas os caras nem mostraram arma, né? Jeito que vocês são. Não, mostrou arma sim, cê é louco, velho. Os mostrou, dois ainda, mano, filho. Mostrou a Uzi na minha cara ainda. Só que é o seguinte, sabe que eu acho que eles fez isso, mano? Como eles não viram o cara aí, mano, e viram um ACB meio diferenciado aí, levou o bagulho. Você tá ligado que as ACB ninguém rouba, né, mano? É, verdade. Então, conhecida já. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer um BOzinho ali na polícia, certo, mano? Depois eu vou trocar ideia com esse João aí, ver se ele sabe de alguma coisa, mano. Que não vai recuperar essa moto ainda hoje, mano. Você vai ver. Tem certeza que você conhece esses caras, né? Mano, eu vou te falar um bagulho, mano. Eu era envolvido em todos os crimes aqui da cidade, nas antigas, mano. Aí depois eu saí dessa parada aí e abri minha oficina, entendeu? Pra ficar mais tranquilo, mano. Só dá uma BO esses negócios aí. Era minha moto. Terminei de pagar a moto esse mês, mano. Não, fica tranquilo, mano. Vamos, Simar, vai pra essa bagaça aí, tiozão. Ela tá com pressa, mano. Vai, tiozão, vai. Acelera essa jossa aí, meu irmão. Ô, mano, dá uma segurada que ainda tá chegando na polícia aqui, velho. Ruim andar com essa Maroc tudo jogada no chão, velho. Você é louco. Ô, Bundo, não tinha um carro melhor pra você poder pegar, não, velho? Pra não andar mais rápido? Tinha que pegar a Maroc do Coroa, pô. Pô, tem que rebolar, né, filho? Rebolar, mano. Ladeira de rodinhas. Tá tirando, velho. Eu vou parar aqui mesmo, velho. Chega aí. Vamos fazer um BO lá, parça. Chega aí, Bundo. Vambora também. Vai ficar aí dentro, não, mano. Tá tirando, velho. Cadê esse polícia ali fora, mano? Tá ali dentro, quer dizer. Chega aí, mano. Chega aí. Vambora. Opa, moço. Dá um salve aqui pra nós aí. Oi, bom dia. É, acabaram de furtar a moto do parça aqui, mano. Pararam uma XT azul, tá ligado? Apontaram as armas pra nós e levaram a moto. Lá no bairro da usina, tá ligado? Das indústrias. Tá. Lembra como eram as pessoas? Era... Vixi, eu não lembro, hein, velho. Era... Você lembra aí, parça? Cadê o parça, mano? Uma tava de jaqueta preta e roxa, com uma bandana roxa na cabeça, era negra. Eu acho que era preto também. Tá. Vê aí. O garoto. O veículo era qual cor? Era uma... qual? O que ele tava dirigindo ou o que os caras chegou? O que ele tava dirigindo. Era uma Barracuda, uma CB1000, tá ligado? Branca e vermelha. Ah, Barracuda, CB1000. E a moto do Meliante? Era uma XT azul, depenada. Cadê minhas peças, hein? Calma, as peças nem comprou, né, o viado? Pô, tu tava no local e não comprou as peças. Ô, que foi, moça? Qual o nome dos senhores? O meu é Chapax e o dele é Bigorna, mano. Chapax e Bigorna, tá de sacanagem. Ô, Bundo, você vai tomar um soco, meu irmão. Como vai comprar os bagulhos se esse cara levou o bagulho, tio? Olha, vocês vão receber o boletim de ocorrência aí por carta. Que a gente beleza. Não tá tendo como imprimir aqui hoje. E vamos averiguar o mais rápido possível pra poder pegar o veículo de volta. Beleza, obrigado, hein, polícia. Obrigado. Beleza. Nada. Vambora. Aí, ô, Bunda, chega aí, meu irmão. Oi, meu irmão. Pega esse celular aí, mano. Vê o contato do João aí pra eu ligar pra ele agora, mano. Vou dar um salve nele, tio. Beleza. Você é louco, velho. Você tá maluco, velho. Esses caras tá tirando, mano. Pegou aí, fi? Peguei, liguei. Qual que é o número dele? É 157. 157, aí tá chamando, hein. Peraí. Alô? Fala aí, João. Firmeza, mano? Mano, não tem nenhum João, não. Essa desgrama desligou, velho. Eu vou xingar esse João, velho. Cadê? 157, tá chamando, hein. Todo mundo um amorzinho assim. Talvez salve. Aí, João, se desligar em mim, você vai ver quem vai quebrar sua cara, hein, fio. Quem tá tirando, é, meu irmão. É o Chapax aqui das antigas, tiozão, tá louco? Ah, fala aí, Chipito, que mano, aconteceu, é o seguinte, velho. Levaram esse bebê de um cliente aqui, certo, mano? Foi parar ali no bairro das indústrias ali pra comprar umas peças ali pra fazer a moto dele, né? Demorou, mano? Aí os caras chegou, já parou com uma XT azul, mano. 2 milhantes ali, meteu a arma na nossa cara e levou o bagulho, tio. E aí, você sabe de alguma coisa aí, mano? Mano, tô sabendo de nada. Qual é a moto? A moto é uma CB1000 Barracuda, mano. Vermelha e branca, tá ligado? Pode ir pá, mano. Então eu vou descer pra pista, tá ligado? Desce pra pista e vê aí pra mim, fião. Aí me dá pode um salve, pá, mano. Quero essa moto ainda amanhã, hein, mano.
Pode ir pá, mano. Demorou? Acho que eu vou resolver. Fechou então, João. É nóis. Tamo junto. Aí, toma um banho que tá fedido, hein, tio. Ah, qual foi, mano? Falou, tiozão. Aí, parça, ó, o bagulho vai, o cara vai vir lá pra mim. Demorou, mano? Amanhã ele já me dá um salve pra ver se a gente consegue pegar sua moto pra você, mano. Demorou, mano? Demorou, mano. Só que é o seguinte, ó, faz o seguinte, amanhã, mano, vai lá na minha oficina de novo, viu? Se eu não tiver na oficina de moto, você desce. Não, melhor, me dá um salve antes. Pra eu ver se eu tô na oficina de moto ou na de carro. Se eu tiver na de carro, eu te passo o endereço, demorou? A de moto você já sabe onde demorou. Que fica, né? Demorou. Fechou então. Vambora, vambora. Ô, João, amanhã ô, João, eu vou estar lá pelo centro e eu chego lá do mesmo jeito. Pode pá, quer um carona aí, mano? Pode ser, mano. Demorou, entra aí. Qual é que você me deixar, a gente vai. Demorou, sobe aí, bunda. Mano, eu tô tá de sacanagem, né, pô? Tá de sacanagem roubar o bagulho de mim, né, mano? Esse cara é louco, véi. Não, tá de sacanagem de ir pro local de comprar as peças, tá com a mochila aí, com dinheiro aí, não comprar as peças. Ah, mas tá o que eu compro as peças como, seu vacilão? Se os caras roubou o bagulho, tio, como que eu vou... Vai comprar peça e a mochila nas tuas costas aí, é, e pra pô. Que moto vai comprar as peças, me fala? Ah, é pra deixar de estoque já, né? Ei, João, ô bunda, ó, vou tratar você igual o João, hein, mano? Ah, viagem perdida, né? Vai, você vai ver, tiozão. Depois, na hora que a gente recuperar a porra da moto, a gente vai lá e compra as peças de novo, irmão. Você tá chatão. Você tá igual seu primo hack lá, hein, velho? Você é que louco, foi, irmão. Filho? Tá de sacanagem, mano. Esse cara mano, é louco mas mesmo. O quê? Trampo dela a gente não vai deixar de fazer, não, né? Não. Vai fazer sim, tá tranquilo. A gente velho. Acha assim. A gente vai recuperar ela inteira, porque ainda os caras, quando os caras roubam, tá ligado? Como eu já não sei, não. Quem não sabe o que? Eu já fui envolvido nessas paradas aí. Os caras roubam e ficam no máximo uns 2 dias com ela montadinha, demorou? Aí depois que passar 2 dias, mano, se não for de nenhum parceiro da quebrada lá, eles vão lá e desmontam o bagulho. Então tem um prazo até hoje e amanhã, né, mano? Pra você poder recuperar o bagulho. Então o João já vai descer pra pista ali e já vai conseguir encontrar o negócio, mano. Aí, ô bunda, vamos lá pra oficina de moto então, mano. Depois tem que entregar essa Maroc pro velho, demorou? Demorou então. Vou partir então, velho. Então é isso aí, galera. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa aquele like pra fortalecer. Compartilha com seus amigos, mano. É, infelizmente roubaram a moto do cliente aí, né, mano? Que ia fazer o trampinho com nós. Que ia não, vai fazer o trampinho com nós. A gente vai atrás, vai recuperar essa moto aí pra ele. Demora e deixar o bagulho chave, beleza, mano? Quem participou desse vídeo aqui foi a Irritada, o General, o Hilário e o Bigorna, mano. Dá um salve aí. Dá um salve. O canal de todos tá na descrição. Vai lá e fortalece se inscrevendo. E é nóis, mano. Um forte abraço pra vocês e até o próximo vídeo. Falou! Vamos, tio. Sai da minha frente aí, ô maluco. Deixando o like e valeu por compartilhar.